Sérgio, boa tarde. Sérgio Garnet do Pernambuco. Estou passando aqui para esclarecer um negócio. Tem muita gente vindo no meu Instagram, no direct, me xingando, dizendo que vai. Por conta de uma confusão que aconteceu ontem, acho que foi com o senhor Natan e eu não sei quem foi, não sei se é de lá, lá da Bahia, mas tem muita gente me xingando e só para avisar que assim, nem foi eu e nem nunca será eu, não sou de estar arrumando confusão com ninguém não e... não foi eu. Que Deus abençoe todos que tá falando, mas tá aqui, vocês olham aí, não foi eu não, quem puder divulgar e mostrar o pessoal aí, por favor, mostre.